DJ 大号的。Tem cara que não tem noção não, né, velho? É. Tu viu onde aquele cara tava fazendo o retorno? É, na brechinha não, desse tamanho. Tem um bagulho fazendo gato ali, mano. Um garoto aí. Você tá sozinho, rapidinho, tá ligado? Tem que rolar. Agora garupa, mano. Com garupa e no lugar todo imprensado. Thank you.
casal ficou em choque, achando que ia passar direto. É, eu vi, gremou o gás, pra levantar, para não, essa porra, cara. Testando o flexível. Eu tava vendo hoje esse pneu, DJ, falei, caralho, esse pneu não anda mais nada. A gente tanto ficar dando grau, velho. É os grau, o grau come tudo essa porra aí. Esse pneu é carinho, né, mano? 200 conto, pô. Hã?